Bem, vocês vão dar uma olhadinha agora no resumo e vamos ver, cada jurado vai escolher um, tá certo? E dois vão embora. Nós vamos hoje classificar quatro e assim sucessivamente até o dia que o diretor fala daqui para frente só entra os que foram classificados. Porque aqui quem manda é a diretoria, você entendeu? 50 mil reais e pode gravar um disco. Pode gravar um disco. Que nem gravou o JA que levou vintão, viu? Fez uma farra. Olha aí o resumo do programa, o primeiro programa Jovens Talentos Kids, hoje. Dá uma olhada aí. Os jovens talentos chegaram cheios de atitude no programa Raul Gil. Duda Furacão abriu a segunda temporada e mandou muito bem. O Brasil samba que tá bamboleio que faz ficar. O Brasil no meu amor, terra de Nosso Senhor. Apesar da pouca idade, a dupla Vinícius e Venâncio defendeu muito bem o sertanejo raiz. É a velha guarda pela voz dos jovens talentos. É fácil cantar em inglês, mesmo conhecendo bem a música. Luísa Casanova se arriscou na escolha do repertório. Dois candidatos cantaram música gospel. Marcelo Juninho fez uma interpretação forte que beirou ao exagero em alguns momentos. Já Ícaro Silva se saiu melhor cantando Aline Barros. Além de estar no topo das paradas as semanas, Adele também foi a artista escolhida por Laura Jordão para a sua primeira performance no programa Raul Gil. Nas próximas semanas, você vai acompanhar de perto o desenvolvimento de cada um deles. Mas uma estrela da música está por vir. Quem receber voto do júri por 4 semanas seguidas, ganha vaga na próxima fase. Fique ligado nos Jovens Talentos Kids. Bem, vamos lá então. Cada jurado vai escolher um. Os dois que ficarem... Sei lá, depois pode ter uma repescagem e voltar, porque sempre o Raulzinho arruma uma repescagem. É isso, Raul? Então não fica triste, porque vai voltar os dois que ficarem. E os quatro que foram escolhidos serão, já estarão classificados. Mia, você! Ai, meu Deus! Olha, eu escolhi uma pessoa que me encantou muito, que... Não só vocal, como expressão corporal e tudo mais. Eu adorei. Vou ficar com a Laurinha. Aê, Laura Jordão. Jota! Bem, eu vou ficar porque eu sei, ele vai aperfeiçoar, vai pegar as dicas dos conselheiros aqui. E eu vou escolher o Marcelo Juninho. Marcelo! Simone. Ele cantou a música Pai, Eu Confiarei. E ele pode confiar mesmo. Vou ficar com você, Ícaro. Regis Tadeu. Gostei muito da Duda Furacão. E acho que a Luísa também tem um futuro brilhante pela frente. Agora vocês realmente precisam estudar canto. Vocês vão melhorar bastante. O meu voto vai
para Vinícius e Venâncio. Aí. Vocês duas aguardem que podem entrar numa repescagem. Tchau. Tchau. Pode ir por ali. E vocês estão classificados, os quatro classificados. Pode ir também, obrigado por enquanto. Obrigado. Jota!